tu mamico, come a minha sobremesa, põe dentro, põe tudo pra dentro. Escuta aqui, mané, se não se afastar, vou partir pra agressão. Sim, usa sua raiva e cai na minha armadilha, seu verme. Então ele é? Eu nem encostei em você e já me sinto sujo, vamão. Ou a gente pode ir devagar.